Fala galera, professor Lincoln Ribeiro na área para gravar mais essa questãozinha linda aqui do IME para vocês, beleza? Então, se você está gostando desse conteúdo, não esqueça de se inscrever no canal, de ativar o sininho, de comentar nesse vídeo para que eu possa estar produzindo mais conteúdos relacionados, beleza? Então, mas sem mais delongas, a tradicional solta a vinheta. <music> Bom, vamos lá, vamos ler a questão para que nós possamos fazer com tranquilidade, beleza? Bom, a questão diz assim: Tem uma figura aqui, o experimento A e o experimento B e diz assim, ó: Em dois experimentos, A e B, uma partícula foi fixada à esquerda e outra partícula à direita foi solta com velocidade nula. Conforme é, geometrias apresentadas nas figuras acima. Em cada experimento, mediu-se a velocidade final que a partícula da direita alcançou muito tempo após ser solta. Observação: o movimento das partículas do experimento ocorre sempre na horizontal e sem influência da gravidade. Uh, definindo VA como a velocidade escalar in, é, final da partícula solta no experimento A e VB. Como a velocidade escalar é final da partícula solta no experimento B, VA sobre VB, né? um de A e um de B. Né? Então, olha só, tem uma partícula aqui fixa, M de carga Q, e uma aqui que num primeiro momento está aqui de 2q, massa 2m, e ela é solta. E ela vai, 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 vai embora até muito distante, até o infinito, beleza? E aí ele quer saber a relação das velocidades. Então o que a gente vai fazer? Num primeiro momento aqui, ó, vamos olhar o experimento A, né? Num primeiro momento, olhando para o experimento A, o que nós temos? Nós vamos ter que a energia do momento inicial, né, quando eu solto, será igual à energia do momento final, quando ela tiver lá muito distante, no infinito. É isso? É isso. Então a energia e inicial é igual a energia final. No momento inicial, como eu vou soltar, ela não tem velocidade. Ela só terá o que? Energia potencial elétrica. Que calcula-se como? No primeiro momento, energia potencial elétrica, eu calcularei K vezes Q, né? a carga da primeira, Q, vezes 2Q, que é a carga da segunda. Dividido pela distância entre elas, no primeiro momento a distância é D. E quando elas estiverem muito, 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 quando essa aqui estiver muito, muito, muito longe, ela só vai ter energia cinética, correto? Só a cinética. Então vai ser a massa dela, 2m, vezes a velocidade dela lá no final, que a questão chamou de VA, né? ao quadrado, dividido por 2. Bom, o que, que a matemática permite que seja feito aqui? ó? Eu posso cortar esse 2 com esse 2, né? E organizar um pouquinho a casa aqui para ficar um pouquinho mais bonita essa brincadeira. Eu posso deixar assim, ó. É K vezes Q vezes 2Q. E vou isolar esse VA aqui, ó. Ou seja, VA será igual a K vezes Q vezes 2Q ao quadrado, né? k vezes 2 que é quadrado, beleza? k vezes 2 que é quadrado dividido dividido por aqui d sobre e, dm, né? t vezes m. Como va era potência, vai vir para esse lado aqui, vai ser a raiz quadrada, correto? Aqui vai ser a raiz quadrada. Tudo bem, então este é o nosso o quê? VA. É o primeiro experimento. A velocidade VA é essa. Na segunda situação, acontece a mesma coisa. Então, vai ser o experimento B. A gente vai fazer a mesma coisa. Então, no nosso experimento B. Nós iremos fazer exatamente a mesma coisa. A energia cinética, no in... a energia no início né, é igual à energia no fim. A energia no início é a energia é potencial elétrica, ou seja, será um, K, Q, né, que é essa carga aqui. Essa aqui é quanto? 3Q dividido pela distância inicial, né, que são 2D, 2D, que será igual à energia cinética no final né, dessa aqui, que será 6 vb ao quadrado dividido por 2, né? A matemática permite que nós, aqui ó, isso aqui dá 1, um, isso aqui dá 3. Tem 3 de um lado e 3 do outro também, a matemática permite que eu... Beleza, então o que sobra? Vamos isolar o VB aí. A velocidade B será igual... Aqui vai ficar ó K vezes Q quadrado, tudo bem? K vezes Q quadrado dividido por 2D, né? 2 dm. 2 vezes D vezes M. Como está como potência aqui vai virar o quê? Raiz quadrada, né? Virou raiz quadrada. Show de bola. E aí, o que, que ele está atrás aí? Ele está atrás da razão. VA sobre VB, não é isso? Então, eu tenho VA e eu tenho VB. Então, vou fazer aqui, ó, essa razão, vou fazer aqui. Ó. Nós queremos o VA dividido por quem? Pelo VB. Fazendo VA dividido pelo VB, é só pegar a primeira e multiplicar pelo inverso da segunda. Né? A primeira é o quê? K vezes 2 vezes k quadrado sobre dm multiplicado pelo inverso da segunda, né? Que vai ficar aqui, ó, 2 vezes d vezes m dividido por k k quadrado, k que quadrado, correto? E isso aqui tudo é a raiz quadrada, né? Porque todo mundo está debaixo da raiz. E aí nós faremos essa continha aqui, ó. Que que a matemática permite que seja feito? O K vai embora com K, D com M vai embora com D com M, Q quadrado vai embora com Q quadrado. E aí fica 2 vezes 2, 4 raiz quadrada de 4, nós teremos que a raiz quadrada de 4 vale 2, que é nada mais nada menos que a opção de letra D, né? Uma questão aí bem bonito da prova do IME de 2023, beleza? Espero que você tenha entendido, espero que você tenha gostado desse conteúdo. Para mais conteúdo como esse, não esqueça de comentar, dar like, se inscrever no nosso canal. Tamo junto, um beijo no coração, um forte abraço e até a próxima.